Saudações pessoal, bem-vindos a mais uma videoaula de cinema 4D em sua reta final. Nessa videoaula vou estar mostrando como fazer uma mesa e uma toalha de mesa. Vamos ver alguns conceitos também que até agora a gente não percebeu, são conceitos intermediários que a gente poderá ver em outras videoaulas. É somente um bônus a mais nessas videoaulas aqui para vocês verem que o cinema 4D é uma série de recursos incríveis que não dá tempo para ver tudo em um curso básico que estamos fazendo, ok? Então temos que fazer um curso intermediário e avançado que, se for possível, mais para frente estaremos realizando. Vamos primeiramente então criar um disco. Vamos aumentar um pouco esse disco aqui. Subir um pouco aqui e criar os pés da mesa, tá ok? Para isso vamos precisar do cilindro. Vamos diminuir o tamanho e ficar uma proporção legal para a mesa. Acho que aqui tá legal. A gente pode também estar fazendo os pés também por cima, por baixo, direita ou esquerda, como no viewport tem as opções que a gente já sabe que existem para podermos fazer. Eu prefiro ver um outro processo ainda, que a gente vamos estar virando de ponta cabeça aqui, certo? Eu vou colocar o World Shadowlines para ter uma perspectiva aqui das linhas. Vou estar empurrando um pouquinho para cá um dos pés e o outro, vou dar um Ctrl C e Ctrl V e colocar pelo lado contrário. Parece que está fora de eixo aqui, mas é por causa da perspectiva, tá? Então não tem problema nenhum. Mais um Ctrl C e Ctrl V para fazer os dois outros pés, um acima e um abaixo. Ctrl C, Ctrl V. Vamos estar girando agora. É evidente que os pés ainda não estão encostados na mesa. Então, o que a gente pode estar fazendo? Vamos criar um objeto nulo e jogar todos esses que são os pés para cá para o objeto nulo. Vamos renomear aqui para ficar mais certo. Pés, e aqui vou colocar um, dois, três e quatro. E aqui vou colocar escrito centro mesa, certo, pessoal? Então, por que que eu coloquei os seus quatro no nulo? Porque assim eles vão ser um só na hora de movimentar. Então, eu vou estar vendo aqui embaixo aqui, vou clicar em cima do pé. Vocês percebam que os quatro sobem ao mesmo tempo. E vamos estar colocando. Podemos colocar uma mesa diferente, como a gente acha melhor. Tá? Vou só encostar isso aqui. E se a gente quiser ter uma perspectiva melhor, vamos pelo modo de direita aqui ver se está encostado. Podemos estar ajeitando um pouco mais. Isso aqui são somente detalhes que a gente pode depois fazer melhor para ficar um projeto com um acabamento mais bonito. Pronto, feito isso, fizemos a nossa mesa e agora vamos fazer a toalha de mesa. Para isso vamos precisar, opa, vamos precisar do plano, tá? Vamos subir um pouco acima da mesa e centralizar, tá? No centro aqui. E para que a toalha de mesa possa cair
em direção à mesa suavemente, vamos ter que aumentar um pouco o número de segmentos da mesa. Então, aqui como está 20, vamos colocar 70 e 70, bem alto aqui, certo? Lembrando que quanto mais os segmentos ficam grandes aqui, mais suavizado fica. Então, feito isso agora, vamos estar fazendo mais dois processos, que é transformar o polígono, aliás, transformar o plano em polígono e o disco em polígono, certo? Vamos clicar aqui, e podem perceber que já mudou para polígono. E agora vamos fazer com que a toalha caia sobre a mesa, certo? Então, vamos fazer o seguinte: clica com o botão direito em cima do plano e vamos em Simulation Tags. E se são um monte de opções que estará em aulas intermediárias que estarei explicando mais para frente. Essa aula aqui é como se fosse uma aula intermediária, uma primeira aula intermediária, mas somente um bônus para ver que o Cinema 4D tem muitas opções muito bacanas, muito legais, super interessantes. E vamos pegar então o Simulation Tags e colocar como o plano como Clove, ou seja, opa, e a mesinha de centro. Vamos clicar em cima também em Simulation Tags como o colidor da roupa. Então, lembrando, a toalha vai cair sobre o centro. Então, um é o colidor e o outro é o material que vai cair em cima, certo? Então, vamos criar nesse ícone aqui do Cloth Expression, que é o cloth, essa roupa, né? Clicando em cima, vamos perceber que tem um monte de opções aqui. Vamos em Dresser. Aqui são os passos que vamos dar para poder estar dando continuidade à movimentação do plano em cima da mesa, né? Como está em 10 aqui, pode ser muito curto. Vamos colocar 15 inicialmente, certo? E vamos dar Relax. Percebam que o pano fica bem parecendo uma toalha de mesa. Dá um pouquinho comprido aqui e que dá um pouco de relax e dá uma diminuída um pouco melhor, certo? Podemos também estar mudando, tirando um pouco a gravidade, tipo, mais cai mais lento, né? Diminuir um pouco a gravidade. Ou mudando a direção do vento, ou seja, um vento para a direita ou para a esquerda, que faz com que a toalha caia um pouco mais para cá ou um pouco mais para cá. Entendeu? Então, vamos perceber agora. Vamos zerar aqui, começar de novo. Do Resomatic, que reinicia, né? Então agora a gente faz o Relax. Mais um Relax. E mais um. E quantos a gente achar que pode ser? Então, percebam que ficou então uma toalha de mesa aqui, certo? Bem diferenciado, bem diferente. É um dos tipos. E é lógico que a gente pode estar melhorando cada vez mais com as opções que temos aqui. É somente foi feito isso aqui como é que, para vocês verem como é que se faz a toalha de mesa. Então, por exemplo, vamos colocar uma textura aqui para ficar um colorido diferente. Vamos procurar aqui madeiras, procurar um pouco mais escuro aqui, pegar esse aqui do Mate 12 e colocar. Aqui, nos pés, certo? Vou botar aqui,
e centro de mesa. E a toalha vamos botar uma outra cor, um pouco mais simples. Tá, vamos colocar o quê? Um amarelo, laranja. Essa cor aqui um pouquinho mais suave. Vamos agora então fazer de novo aquele processo. Vamos clicar aqui em cima e vamos dar relax. Dá uma continuidade aqui, deu uma continuidade. Vamos zerar então aqui. Agora vamos ver. Ó. Vocês percebam que a madeira está totalmente colocada na textura e também a toalha. Então vamos relax aqui mais uma vez e fica a toalha. A gente pode também estar diminuindo aqui, pessoal, tá? De acordo com o que a gente queira fazer. Lembrando que ele para depois de determinados passos. Ó, já pode parar, tá bom, a gente pode terminar aqui, a gente para por aqui, certo? Olha que legal que fica a toalha de mesa, tá? Evidente que podemos fazer várias cores, vários tipos, e a gente renderiza e fica uma coisa bem diferente. Podemos estar mudando um pouco as opções aqui para ficar mais bonito, mais visível, né? Mudando a elasticidade, mudando a flexão, as flexões, a flexibilidade, né? O tipo de borracha, a fricção. Então tem a massa, então tem vários tipos, o tamanho. Então vocês podem fazer de vários tipos a toalha de mesa ou qualquer coisa que vocês possam colocar com que colida com outro objeto, ok? Só que é somente uma palhinha, uma prévia de uma aula intermediária que a gente pode estar fazendo mais para frente, mas que serve como um conhecimento a mais para vocês aí nesse curso básico de cinema 4D, tá ok? Para essa aula é só, um grande abraço e tchau!